século. Ei, ei, ei. Bem-vindo ao epicentro dos destros gigantes. Ondas privativas que varrem todos os hemisférios, tocam e não compram automóveis de uso público, licitações amigáveis. Ei, dividos lucros e luxo. Quantos quilates tem sua privada? Se frigobar sua água mineral não encanada. Tipo aquela mesma que passa por um colégio. No rótulo mesmo esta junto ao remédio. Ordem progresso, mais progresso aos ricos. Ordem aos pobres e sua fila rumo ao precipício. O mesmo onde é jogado lixo, hospitalar. Se morrer na queda da chance de se contaminar, deixa pra lá. Em jornais não vejo isso estampado, mas claro, o governo fabrica jornais de 25 centavos. Jovens com status não são lembrados, pois na página aparece com o rosto desfigurado. Na polícia e nas ruas, a morte por uma cédula, o mesmo que mata, retrata, recado a tragédia. Largue sua terra, bem-vinda à dinastia do medo. Falta médico, equipamento e até mesmo leito. O alto preço, embarque na sucata paulista. É o tetraambulante trafegando sobre vias. Alegria, florão da pátria é assim. Embalado é um trem-bala de festim. Brasília, 50 anos, a capital da esperança. Vai vendo, seja bem-vindo, seja bem-vindo em Brasília. Em Brasília. A maioria dos pedreiros que aqui trabalharam não tiveram oportunidade de entrar nos palácios, nos grandes edifícios, e eles haviam ajudado. Do lado da escravatura, Então nós éramos os peão de Brasília, eram quase como escravos. Trabalhando de noite, mal alimentado, não tinha segurança nenhuma, não tinha uma proteção. Você desistiu aqui no Distrito Federal, a mesma coisa que existiu na Segunda Guerra Mundial. O soldado, Quantos morreram aqui, ficaram, deixaram o seu sangue, sua vida, nos acidentes, nos prédios, nas obras, nas construções? Ficamos trabalhando, mas ficamos muito magoados trabalhando. E aquele pessoal que trabalhou, que fez a capital, então esse pessoal foi removido de lá para não servir de lixo. Porque ela já não precisava deles. Eles já haviam dado. Podiam. Meio século, ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ei, ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ei, ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Os apresenta a capital sem maquiagem ou máscara. Sua face é facilmente notada em suas entradas. O ar que se expira, terra que se visa, são divididos por muralhas. Com quantas aves pode arar ao pulo de carga? Gramas a mais, esse é a rota do lindo dos bovinos. A outras terras, a outros intestinos. E é isso que incomoda, reflexo pelo espelho d'água. Experimento no lago, lavador de carro, pedintes da rodoviária. Não se iluda com o novo mundo, boa vida, só discurso. Pensa em do calor e bela conchego de viadutos. Sorte sua é grande, pois é grande o povo cuja esperança fora desviada ao entorno. Aqui as coisas são mais fáceis, caderno badalado, sua qualidade. Aproxima-se do lado do cárcere, uso das grades. Lugar mais alto, a propaganda anuncia sua verdade. Mas será que as colocações batem? Isso o contraste pra alta classe, película, monólogos, baixas teclas. Orçamento no garantido para vizinhança, encaixada no caleja. Constrói andares, piscinas, suítes. Trocar o pique, bolão na frente e madeirite. O sofrimento mudou, deixou atrativo o sertão nordeste. Não esperou chegar, estocado buraco das BRs. Isso é apenas um trecho da realidade, nunca acaba, nunca some. Somente é escondida atrás de mentiras, palácios e pontes. Em Brasília, 50 anos. Florão da Pátria, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Em Brasília, meio século. Ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. Ordem, progresso, o clero, do florão, do planalto e ao redor, os vassalos. A ordem é ninguém passa fome. Progresso é povo feliz. Brasília, outro 50. Outro 50.